Fala galera, eu sou o Thiago, você está no canal Um Hobby Chamado Rosa do Deserto. E o vídeo de hoje, galera, vai ser mais uma experiência de tirar da sementeira, passar para o vaso com adubação, dois itens novos aí diferentes que eu trouxe hoje para mostrar para vocês. Vamos lá? Bom galera, de todos os vídeos que eu já mostrei aí fazendo adubações diferentes, um item que eu já mostrei para vocês é a farinha da casca do ovo e farinha de semente de abóbora. O link eu vou deixar na descrição do vídeo aí para você poder assistir. Hoje um adubo novo que eu vou trazer, galera, tá aqui dentro desse potinho aqui. É uma farinha feita com a casca da banana ressecada. Eu vou deixar o card aparecendo aqui para você, o link na descrição de como é que eu preparei essa farinha aqui. E um adubo, tá escrito aqui na embalagem, né? Organo mineral, galera. Esse aqui eu já usei, teve um resultado bem legal. Esse aqui é um completinho. Tem que tomar muito cuidado na hora de utilizar. Não é venenoso para adulto, mas para criança e para pet ele é venenoso. Que é a farinha de osso com torta de mamona. A farinha de osso ela não é venenosa não, só que ela tem um cheirinho muito agradável para os pets, mas a torta de mamona ela é venenosa, galera. Bom, vamos lá a experiência de hoje. Antes de mais nada, já vou pedir para você se inscrever no canal, ativa o sininho das notificações aí, eu tô colocando diariamente vários vídeos legais aí para quando for ao ar o vídeo, né, aparecer para você aí, para você poder me prestigiar com a sua presença, e me diz de onde você está assistindo. Vou mandar um forte abraço para você. Vamos à experiência então. Bom galera, vamos lá então começar o transplante, né, da sementeira para os vasos. Eu deixei o vaso aqui dentro, mas eu vou tirar um a um. Eu já deixei mais ou menos pronto. Consegue pegar aí, Dudão? Tá um pouquinho acima do meio, tá mais ou menos aqui assim, com o meu substrato perfeito. O card vai aparecer aqui para você, o link eu vou deixar na descrição de como é que eu fiz esse meu substrato perfeito. E na minha anotação aqui, deixa eu ver, nesse vaso aqui eu vou colocar a casca do ovo. Mais uma vez, galera, a ideia aqui é a gente fazer o quê? A comparação para daqui a 3 meses. Eu tenho algumas coisas já para colocar aí para mostrar para vocês. Eu vou gravar já já. Eu vou tirar daqui da sementeira, ó. Olha só o torrão bonitinho. Eu vou colocar aqui em cima. Ui. E vou completar com o meu substrato aqui do lado. Eu costumo fazer dentro da bacia para eu ter menos desperdício de material. A gente aperta um pouquinho só. Só para não deixar a plantinha sambando. Uma já foi. A minha segunda é casca de abóbora. Coloco só um pouquinho, galera. O vaso é pequeno, então é mais ou menos na dosagem aí de uma colher de café. Eu vou tirar uma mais ou menos com um tamanho parecido. Agora, só porque eu preciso tirar com o torrão quebrado, vai sair todas elas com o torrão bonzinho. Olha só a raiz bonitinha aqui no fundo, ó galera. Essa daqui já tá indo para 5 meses. Dá uma apertada aqui assim no canto, ó, para a gente não perder muito material. A terceira, de acordo com a minha anotação, é um novo.
Esse aqui é o primeiro. Esse aqui é o segundo. O terceiro é a casca da banana. Torci para fazer o mesmo resultado. Vou colocar aqui dentro que já estou tendo desperdício de material. Olha só. Consegue pegar aqui dentro, Dudu? Procurar aqui, deixar em pezinho. O terceiro está colocado aqui. E por último, mas não menos importante, a minha torta de mamona, galera, com a farinha de osso, ó. Comprei na internet. Chegou bem rapidinho. Essa daqui é o NPK completinho. A farinha de osso, ela tem bastante fósforo e bastante potássio. E a torta de mamona, ela tem muito, mas muito nitrogênio. Eu vou tirar essa daqui que está com folha maior. Dá uma quebradinha aqui no fundo. As raízes estão lindíssimas. Aqui, ó, a gente aperta um pouquinho. E tá pronto, galera. Espero que você tenha gostado aí da experiência de hoje. Deixa o seu joinha aí, compartilha com a galera que você conhece. E tá aqui as minhas quatro, com tamanhos bem parecidos. Vamos ver daqui a 3 meses, galera, o que é que a gente vai colher disso aí. Um abraço.